Fala, guitarrista, tudo bem? Dimas Andrade aqui. E nesse vídeo eu vou te ensinar como que você faz a escala maior andando na horizontal, tá? Se você ainda não viu o vídeo ensinando a fazer a pentatônica na horizontal, tá? Segue o link na descrição. E se você também não viu como que faz o arpejo na horizontal, também segue o outro link na descrição, beleza? Essa é a continuação do raciocínio que eu venho ensinando aqui no canal, tá? Não esquece que no final eu vou te dar uma dica muito importante, então assiste até o fim, tá? Muito importante. Vamos lá. Qual que vai ser a ideia? Você vai fazer aqui a escala, no caso a música, o backtrack está em Lá menor. Então eu vou sair aqui de Lá menor, ó. Escala de Lá menor, certo? Aqui eu tenho todas as notas de Lá menor. O que eu vou fazer? Eu vou tocar 7 notas, ó. E da sétima para a primeira eu escorrego e começo tudo de novo oitavando, ó. Com isso você consegue ter movimento e também a visualização fica muito boa, porque você vê que é exatamente a mesma coisa daqui em cima, só que fazendo uma oitava acima. Saca só no próximo improviso que eu vou fazer como é que fica. A dica importante é, quando você tem alguma sacada muito legal, você tem que desenvolver isso em todas as ferramentas que você tem. Por exemplo, um belo dia eu pensei, cara, e se eu fizer o arpejo assim, ó? Oitavo. Fica bem legal. Ah, e se eu fizer com pentatônica também? E agora? Ah, então deixa eu fazer também com a escala menor. Ou seja, mesma ideia com escalas diferentes, tá? Lembrando que todas as coisas que você estudar, você tem que passar para o braço inteiro. Esse é o roteiro certo, tá? Se você fez aqui nesse pedaço, agora também faz nos outros desenhos. Eu até fiz também um exemplo. Ó. Tá? E assim também em todos os outros 7 desenhos. Gostou da dica? Legal? Ó, não esquece de deixar aquele like, tá? Me segue também. Eu tô sempre várias dicas. Dimas Andrade Guitar. E também o portal aqui Guitar Shred. Tá bom? A gente tá sempre com novidades, inclusive no nosso portal, se você entrar agora, você vai ficar sabendo de tudo do mundo da música e também vai ter outras dicas como essa gratuitas. E se quiser se aprofundar mais, você também vai ter aqueles cursos especiais com condições incríveis aí. Você vai ter cupom de desconto, garantia e tudo mais. Então vá lá e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!